Roger. Ford Scroll. Era aquele cabeça de pedido dele. É. O que é isso, mano? É um pisaco. Vai no meu, canta aí. Ô, mãe, oi. Despertar de um urso. Que horas são? Uma hora, vai do nosso, vamos pra praia. Vai. Olha o despertar do urso. Que nojo, mano! Olha o amigo! Olha o amigo! Eu não vou essa porra mais não, mano! O caminho inteiro passando mal.